Olá, hoje vamos conversar a respeito de um problema muito comum nas pessoas e que causam muita dúvida, que é o bruxismo. O que é o bruxismo? São hábitos parafuncionais, normalmente são inconscientes, noturno e que tem dois tipos desses hábitos, que é o apertamento e o ranger de dente. Como que a gente consegue diagnosticar esse problema? Normalmente o paciente ele não consegue dizer que ele tem esse hábito. E aí então ele vem à clínica relatando dores musculares, dores de ouvido, ou acorda com a sensação de travamento da boca e ele não sabe dizer o que ele tem. Então, na consulta, nós fazemos um exame clínico, onde a gente consegue ver sinais clínicos na boca, como desgaste de dente, retrações gengivais, e junto, associado aos sintomas que ele nos relata, como acordar travado, acordar com dores musculares, acordar com dor de cabeça, nós conseguimos fechar um diagnóstico para esse paciente. Então, a gente associa os sinais clínicos e os sintomas clínicos do paciente, diagnosticamos o problema e iniciamos um tratamento com placa miorrelaxante. Essa placa miorrelaxante é uma placa rígida, onde o paciente vai usar durante a noite e vai fazer com que haja um relaxamento muscular, ou seja, o paciente vai ter uma qualidade de sono muito melhor e vai evitar esses desgastes dentários e as dores musculares.